The sun's going down, the stars come out, and all that count is here and now. My universe will never be the same. I'm glad you came, I'm glad you came. You cast a spell on me, spell on me. You hit me like the sky fell on me, and I decided look you well on me. So let's go somewhere no one else can see you and me. Turn the lights out now, now I take you by. Bom pessoal, mais uma vez aqui diretamente do Tênis Clube de Ourinhos, mais um desfile do Ops Fashion. Claro, com a minha parceira agora, Patrícia Capato, nós vamos fazer o desfile da Olha. Tudo bem, Paty? Tudo bem, Abner? E eu acho que eu tô cansado, que eu vou tomar uma água agora. E eu vou deixar você fazer o backstage. O que você acha, hein? Adoro um backstage, hein? Pra gente ir lá, ver tudo o que tá acontecendo. Vamos ver os looks que vão ser desfilados pela Olha aí. Isso aí. Olha. Então, agora eu vou lá tomar alguma coisa, uma água. E você vai lá, o que você acha de trabalhar um pouquinho, hein? Tá bom, né? Eu vou te ajudar, vai. Tem que alguém também trabalhar nessa casa, né? Vai lá, amor. Agora o microfone é meu. Vai lá. E vocês vão juntinho comigo lá no backstage da Urya. Vamos lá. Bom, eu estou aqui com o Pedro Koga e com a Jaque da Koga, do Grupo Koga, né? Isso. Vocês que deram assessoria aqui pro pessoal da Urya. Sim, nós somos contratados, né, pela Márcia, pelo Padeiro, né, que são proprietários da loja Urya e Arezzo, aqui da cidade de Ourinhos. E nós estamos aqui, demos assessoria para eles na questão, nas partes, né, de ensaios, marcações. E estamos aí com a grande expectativa de ser um grande sucesso. Ô, Jaque, me diz uma coisa. Eu posso entrar lá no backstage? Com certeza. Eu falei agora pro pessoal de casa que a gente ia lá para dentro. Vamos lá. Vai. Podemos ir? Com certeza, tá muito lindo. Então, olha, em primeira mão, vocês vão ver já alguns looks do desfile da Urya. Vamos lá agora. Essa jaqueta perfeita, né? Perfeita. Como que é seu nome? Marília. Marília, você é daqui de Ourinhos? Isso. Primeira vez que desfila ou não? Primeira vez. Ah, você também vai desfilar? Aham. Como que é seu nome? Júlia. Júlia, adorei. Você já tá pronta? Já, só que o sapato aqui, que não pode ir com ele até lá. E... ah, então... ai, que lindo, Arezzo. Elos, não, é da Urya, Elos. Se você quiser um sapato maravilhoso como esse daqui, que vai estar no desfile, você vai encontrar na Urya, não é? É. Então vamos ver agora. A poderosa, dá licença, linda. Miga do céu. A nossa princesa? Princesa, né? A nossa princesa tá aqui também, maravilhosa, nesse vestido de paetê, né? Pequenininho, lindo, lá, perfeito. Muito lindo, ó, tô arrasando. Muito brilho, tô vendo que esse ano, né? Nossa, demais, tem que brilhar até à vontade. Então vocês vão curtir já, toda essa mulherada e esses meninos na passarela. Você que não queria falar comigo, vamos lá. Legal teu look também. Você gostou? Gostei, gostei bastante. Você usaria tranquilamente? Ah, no dia a dia. Depois do supermercado. Tá vendo? Mulher de atitude é isso mesmo. Vai assim no supermercado. Eu também iria igual você, viu? Sapatarezo. Sapatarezo? Olha aqui. Quer uma dessa aqui? Olha que escândalo. Deve ser confortável, confortável até. Confortável e o preço é acessível. Totalmente. Vai lá na Arezzo que você vai encontrar desse daí também. Vamos ver. Nossa, gente, tá todo mundo brindando aqui. Olha só que mulher lindíssima. Márcia, esse backstage tá maravilhoso, hein? Gostou, Patrícia? Perfeito. Um look mais lindo que isso que a gente tá vendo só os primeiros aqui, né? Tomara. A gente sempre fica ansiosa pra que tudo dê certo. Né? Olha, com certeza já é um sucesso, Márcia. Obrigada, Márcia. E aí vocês vão fazer um brinde agora com todo mundo. Padeiro, ó. Não tem problema, okay? Aí a gente tem que brindar. Vamos lá. O brinde hoje é merecidamente, merecido, não é? Nós merecemos, não é mesmo? Há muito. Então tá bom. E aqui tá tudo maravilhoso, tudo, né? Tudo maravilhoso, esperamos que fique mais maravilhoso ainda. Ah, mas vai ficar com certeza. Vocês vão arrasar na passarela também. Gente bonita que tá aqui, olha tem só. Tem gente linda, é, não? É, merece, hein? Eu vou continuar entrevistando o pessoal aqui, tá bom? Tá ótimo. No stopping us right now.
Eu vou conversar agora com uma veterana das passarelas. Como que é seu nome? Marlene. Marlene, então você já é craque na passarela? Mais ou menos, a gente tenta, mas eu já desfilo há algum tempo. É, e qual que é a emoção de desfilar hoje pela Úria? Então, na verdade bate assim, hoje eu tava vendo o palco ali arrumado, aí me deu uma coisa assim, um frio de que não, mas agora bora lá, vamos porque, né, tem que ir. Você é linda. Eu adoro, é super legal, viu? É muito gostoso. Você é linda, tá maravilhosa e vai arrasar com certeza. Obrigada, viu? A gente vai continuar aqui mais um pouquinho, deixa eu ver. Essa daqui, que eu acabei de escutar que a Márcia falou que ela vai ser pedida em casamento novamente, porque você já foi pedida em casamento? Já. Olha, eu tenho certeza absoluta, viu, Márcia? Ela vai ser pedida de novo, porque olha que mulher linda e tá divina com esse look. Você tá se sentindo, não tá? Com certeza. Aliás, linda. Eu nem vou falar que você tá se achando, fala, você tem certeza mesmo, eu né? Eu tenho poder, meu amor. É isso aí, tá vendo? Essa mulher tem mesmo, porque quando a gente acredita, o restante vai acreditar também. Você vai arrasar. Poder. Nós temos. Com certeza, você vai arrasar. Viu? Obrigada, sucesso. Obrigada pra vocês também. Obrigada. Bom, eu tô aqui com dois meninos. Nossa, tá uma loucura isso aqui, gente. Tô com dois meninos aqui, é o Michael e o Victor. Michael, você já desfila, né? Já desfilei algumas vezes. Mas hoje parece que vai ser bem mais profissional e estamos ansiosos pra ver como resultado. Que legal. E o que você achou dos looks da Úria? Lindos, lindos, as roupas são maravilhosas. Pior é que dá vontade de comprar tudo, né? Ah, e é o pior ou o melhor, né? Aí você acaba querendo ficar com tudo pra você. As roupas dos filhos são mais lindas que a outra. Vocês vão, olha, os meninos que estão aí em casa vão babar nos looks. Vitor, me diz uma coisa. Olha, todo lindo, essa jaqueta, uma jaqueta maravilhosa de couro, né? Nossa, acho que é pelica essa jaqueta, porque ela é tão molinha. O que você achou? Ah, é uma jaqueta muito bacana. Vou mostrar. Coloca pra gente ver. Você vai entrar sem ela, depois você vai colocar. Eu vou entrar sem ela, aí lá na frente eu vou mostrar de lado pra turma. Babá, né? Pra vocês aí de casa virem lá na Úria. Olha, eu vou falar, viu? A Úria tem roupas maravilhosas, calçados também. Você tem que ir lá conhecer, porque depois você vai me contar o que você vai encontrar lá. E são inúmeras marcas. Olha só como o Victor ficou chiquérrimo. Pronto pra balada, né? Ah, prontíssimo. Pra qualquer evento. Qualquer evento tem que estar sempre bem vestido. E você sempre desfila? Não, é a primeira vez. Primeira vez? Primeira vez. Legal, então. Quando eu morava em Ribeirão, dava pra tirar algumas fotos lá, mas nunca desfilei. Primeira vez. Primeira vez? Hoje. Então, muita sorte pra você. Muito obrigado. Olha quem eu achei aqui, Abner Tinello, a nossa querida Nice Bottega. Amiga, você vai dar uma voltinha pra gente? Olha o poder desta mulher. Amiga, você já desfilou? Já. E o que você... Como que você se sente na passarela? Me conta. Ah, pra mim é um negócio assim que... Me dá um relax. Verdade? Tem tanta gente que fica pilhado quando vai pra passarela. Não. É uma coisa que me relaxa. É fora do meu dia a dia. O que te deixa tensa é quando você vai cozinhar que você precisa que dê tudo certo, não é verdade? De jeito nenhum. Não? Então, essa mulher. De jeito nenhum. Você tem que, olha, você tem que ensinar a gente, então, amiga. Com certeza. Muito sucesso. Vai lá que eu sei que tem que entrar agora pra passarela. Sucesso, viu? Obrigada. Que pena que você não veio aqui no desfile da Úria, porque olha o que você ia ganhar na entrada. Que esse mimo que você deu para os convidados, Márcia. Ah, é só uma degustação, é um brigadeiro. A tendência do metalizado, então a gente fez uma brincadeira de metalizar o brigadeiro. Pra fazer que é o que está em alta hoje na moda, né? Com certeza, no inverno. Eu acho que todo mundo que chega é bem recebido com uma forma de carinho, uma degustação. É sempre agradável você ter um docinho, né? Com certeza. Sabe por que um docinho? Porque o docinho, ele adoça a vida da gente, ele deixa a gente, né, muito mais relax, muito mais tranquilo. E olha, esse daqui, aliás, todos esses aqui são pra você.
para vocês todos de casa, não é, Márcia? Para você que não pôde estar aqui, mas com certeza, no próximo desfile da Úria, você vai estar. Você não vai ficar de fora, não é verdade? A gente vai esperar por você, não vai? Com certeza. E pode ser que tenha um brigadeiro, mas pode ser que tenha um... Um algo mais. Um algo mais. Espere por esse algo mais e você verá. E agora, um desfile da Úria e depois o Abner Tinello vai voltar com vocês. Porque o Abner tá pensando que eu vou ficar trabalhando também o tempo inteiro. Eu quero assistir esse desfile E ele chegou aqui do meu lado, Márcia. Vamos colocar esses brigadeiros aqui, peraí. Não, coloca lá. Ô Márcia, você vê, você deixa o microfone. Pessoa só me deixa no chinelo, Abner Tinello. Márcia... É uma satisfação estar aqui com você. A Patrícia já falou um pouquinho do seu diferencial, mas muito legal, quero parabenizar você, toda a sua equipe. Obrigada. Por estar inovando, tá? E trazendo aí os melhores modelitos aí que as mulheres mais amam de sapato. Por que será que as mulheres amam tanto sapatos, Vaz? Bom, acho que nem Freud explica, né? Nem Freud. É. A gente sabe que toda mulher tem uma paixão inexplicável por calçados. Graças a Deus, né, Abner? Graças a Deus. Mas agora, a Patrícia Capato deve entender. Patrícia, por que as mulheres amam tanto sapatos? Conta pra nós. Olha, eu não sei. Eu sei que a gente olha, pode ser um sapato bem parecido com aquele que a gente tem, com uma pequena diferença que a gente vai se encantar. Porque eu acredito que hoje a moda, ela tá... Cada dia que passa, ela tá mais pó de tudo, né, Márcia? A gente usa aquilo que a gente gosta, aquilo que a gente se sente confortável, aquilo que é lindo, aquilo que enche os olhos, não é verdade? É, tem uma coisa que eu li e às vezes eu brinco um pouquinho com os maridos. É, um diretor de marketing da Avon disse numa matéria na revista Elle que ele, depois que começou a trabalhar na Avon, ele começou a entender melhor as mulheres, né? Que legal. Então, 60% do público que trabalha na Avon é feminino. Então você vê muitos homens passando cremes anti-rugas, batom de formigar os lábios para dar a sensação de boca grande, né? É fetiche feminino. Bom, ele disse que só tem uma coisa que ele não consegue entender. É quando a mulher dele pede mais um sapatinho preto. Devia ter uns 500, pelo menos. Ele pergunta por quê. Ela fala, porque a fivela de strass combina com o meu brinco. Ele diz que isso ele não consegue entender ainda. Eu vou contar, Márcia. Tem coisa pior na vida do que quando a gente vai sair pra qualquer evento que seja. Você olhar pra seus sapatos e falar, eu não tenho um que combina com a minha roupa? Com certeza, com certeza. Gente, agora, é horrível. Agora, Márcia, eu como homem, né? Eu acredito que se nós quisermos agradar as mulheres, tá fácil, né? Bem fácil. É só passar lá na Úria, escolher um modelito especial que nós vamos ver nas passarelas daqui a pouquinho aqui do Ops Fashion. Mas eu queria que você nos antecipasse um pouquinho, porque eu sou mais curioso que mulher, viu? Você vai desculpar, Patrícia, mas eu tenho uma curiosidade terrível. Eu queria que você nos contasse o que o nosso telespectador vai ver nas passarelas ou verá daqui a pouquinho aqui nas passarelas. Bom, a Úria trabalha com algumas marcas bastante conhecidas, como Elos, Letage, Mobi, Sacada e Rock Lily. São as principais marcas que estão na casa já há algum tempo. A Elos é muito jeanswear, tá certo? Claro que a tendência da Elos traz um pouco do hard rock, a Elos é uma mulher um pouco mais agressiva, mas a gente mesclou isso um pouco com as outras marcas que a gente trabalha, que é uma mulher mais glamurosa, uma mulher mais sensual. Então vocês vão ver um pouquinho de tudo. A gente vai trazer o jeans na passarela, vamos trazer a moda mais glamurosa, muito lurex, brilho, metalizado, que está usando bastante. O animal print, que é uma tendência também que já está desde o ano passado, continua. Agora, é ver para apreciar. É assim, eu espero que apreciem muito, que gostem do que vão ver. É só ver. Olha, parabéns, vai começar o desfile agora. Então agora, aqui na tela da BNTV, confira Úria nas passarelas. Vamos lá. Yeah.
do o quê? You cast a spell on me, you hit me like the sky fell on me, and I decided to look you well on me, well on me, so let's go somewhere no one else can.